Comunicação, não perca tempo, hein? Cadê Maurão? Vem correndo pra cá, tem costa pra 18, Maurão. Aí. Muitas promoções você encontra aqui no Magazine Ligação. Vai encerrar? É que eu não liguei o microfone, entendeu? Como é que é? Eu não tinha ligado o microfone. É que fica o negocinho aqui atrás, eu fico sentando em cima do negocinho e tenho que ligar o microfone. Olha, que é Magazine Ligação, você viu aí, né? Uma moda sensacional, vale a pena conferir. Roupas de qualidade com preço baixo é no Magazine Ligação. Rua Padre Vairo, 89, no centro de Mairiporã. Você tem também na Rua Benedito de Almeida Bueno, 503, centro de Atibaia. Tem também na Avenida Florianópolis, 288, lá no Jardim São João, Guarulhos. Tem também uma loja do Coronel Teófilo Leme, centro de Bragança Paulista. E também na Rua Pietro Petri, distrito Terra Preta. Então, tá aí, Magazine Ligação fazendo aniversário. Vamos para mais e-mail aqui. É, Tereza Cristina, parabéns pelo programa. Deixa eu ver aqui o Rodrigo Souza. Oi, sou seu fã, ele é de Jundiaí. Obrigado, pessoal aí de Jundiaí que está curtindo aí o programa. Vamos lá, deixa eu ver aqui quem mais. Esse programa é muito 10. Araçariguama. Um abraço, pessoal. Esse programa é 10 mesmo, desregulado, desorientado, com apresentador desorientado. Deixa eu ver mais aqui, Rodrigo Souza, mais uma. Manda beijos para Salto, estamos aqui ligadinho no seu programa, ligadinho com a ligação. Bom, deixa eu ver aqui, mais um que está... Deixa eu ver isso aqui, quem é? É Chico Andrade, qual imitação que não pode faltar, é de Mato Grosso. Gente, não pode faltar do Silvio, Silvio é... Uma que não pode faltar. Muito bem. A gente está sempre aí fazendo Silvio. Tem mais aqui? Deixa eu aqui apertar o F5. O Maurão sempre fala. Você tem que apertar o F5, que aí atualiza. A Sandra. Cladu, estou assistindo seu programa. Muito 10. Obrigado. Ela é de Guarulhos. Pessoal de Guarulhos. Deixa eu ver aqui. João Henrique. João Henrique também de Guarulhos. Cladu, manda um abraço para o Jardim São João. Te vejo sempre na loja lá. Legal. Deixa eu ver aqui, o Hélio Soares, de Guarulhos, muito obrigado pelo programa, o programa está legal, gostei das suas respostas, bacana.
Deixa eu ver aqui a Diva. Muito obrigado, Diva. A Diva, deixa eu ver aqui, a Diva é do Jardim. Jardim Soberana. Guarulhos também. Estamos assistindo aqui. Legal. Um abração para todos vocês. Gente, não temos mais tempo. Vamos terminar o programa. Vamos assistir aqueles vídeos mais uma vez que eu participei dos programas. Vamos lá? Tchau, pessoal. Até semana que vem, se assim Deus permitir. Fique com Deus. Tchau. Muito bem. Agora, quem? Não, quero saber o seguinte, agora é aula, né? Agora vem aí o primeiro aluno, Cladu Carvalho. Quem é? Vai você, Irita. Tu dá S. Então, quem é? Silvio Santos. Quero ver, vamos lá. Vem, pessoal, vamos pra cá. Eu quero saber cadê o auditório. Vieram? Muito obrigado vocês terem vindo. O Rock já falou com as caravanas? Tudo duro? Vem a caravana da zona sul, veio. Aí, legal. Agora, mas você é profissional ou não? Sou sim. É? Faço. Mas quando chamam você vai a um evento, vai a uma festa, é mais para festas de aniversário ou mais para eventos de profissionais? Sim, eu faço eventos para empresas, que me contratam para animar os funcionários, né? Sim, sim. E também aniversários, casamentos. E só isso? Você faz só imitações? Aí eu faço também, sou mestre de cerimônia também, apresento os eventos. Ah, mas isso não é fácil. Você bota paletó e gravata, né? Bota só paletó e apresenta o cerimônia. Leva shows também para apresentar. Mas canta, você canta não? Eu vou tentar agora. O que você vai cantar? Piluta é fácil.